Na sessão ordinária da Câmara Municipal de Paulo Afonso, hoje 15 de abril de 2019, o vereador Cícero Bezerra, progressista, falou de sua participação na 22ª Marcha dos Prefeitos e Vereadores do Brasil a Brasília. Cícero também já enviou requerimento ao prefeito solicitando a realização do plano de mobilidade urbana para que seja feito o projeto para o município ser beneficiado com recursos federais para melhoria da infraestrutura transitária. O vereador falou que se o prefeito aderir, o município será contemplado com o programa Bolsa Atleta, um programa que visa dar auxílio aos atletas municipais e que o legislativo fará a lei para tornar isso possível. Cícero também falou que vai propor ao executivo implantação do programa Estação Cidadania no complexo de bairros do BTN devido à sua grandiosidade. Esse programa consiste na criação de espaços onde a população poderá encontrar os serviços oferecidos pela assistência social e os que já são prestados nos Centros de Artes e Esportes Unificados, o CEU, e nos Centros de Iniciação ao Esporte, CIE, finalizou Bezerra. Quero agradecer aqui a toda a equipe do Jornal Região em Destaque. Bem, eu vou falar sobre a minha ida na 22ª marcha, que é a terceira que eu vou, a 22ª marcha do encontro dos prefeitos e vereadores do Brasil em Brasília. Foi muito proveitosa, tivemos muitos debates, coisa muito boa para os municípios. Como também já mandei um requerimento pedindo ao prefeito municipal de Paulo Afonso fazer o plano de mobilidade urbana para que seja feito o projeto, que Paulo Afonso seja beneficiado. Isso aí tem o recurso do governo federal, que a prefeitura entra com uma participação de 5% ou até mais um pouco. Isso é bom. O trânsito de Paulo Afonso está meio confuso, está confuso demais. Pessoas param no meio de esquina para descer, vans, essas vans de transportes interurbanos para onde querem, e assim prejudicando o trânsito e até pode até ocasionar algum acidente futuro. Também eu fiz requerimento que eu vi lá em Brasília sobre a Bolsa Atleta, que vai ser dada para se o prefeito aderir, vai ter que é no plano da Lei Rouanet, que a gente vai fazer também uma lei contemplando também para o município de Paulo Afonso. Eu fiz um requerimento imediato, depois a gente vai fazer uma lei de acordo com a lei da Rouanet, que é uma lei cultural que incentiva o esporte, cultura, lazer, entre outros mais. Também foi sobre a cidadania, a estação da cidadania. Será também lá para o... Estou pedindo, porque é muito grande o projeto, esse projeto é imenso. Pode ser no bairro da Grande Neves ou em outro bairro, mas eu solicito ao prefeito ser implantado no bairro da Grande Neves, que é também do governo federal. Entre outras e outros, que eu vou passar para vocês tudo direitinho, que eu vou pegar, formatar aqui para vocês e passar para toda a comunidade do nosso querido Paulo Afonso. Então é isso. Estamos aí na batalha, na luta. A minha ida à Brasília foi muito proveitosa. E eu agradeço a todos, ao presidente da Câmara Municipal, Paulo Afonso, o vereador Pedro Macário Neto, por ter cedido para mim ir à Brasília no encontro dos prefeitos e vereadores. Muito obrigado, Paulo Afonso. Muito obrigado a todos da equipe do Jornal Região em Destaque. E vamos lá. Muito obrigado. Que Deus nos abençoe.